E aí pessoal, beleza? RimaSoloHD aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações. Eu agradeço você de coração pelo apoio e pelo carinho. Deixe nos comentários sugestões de temas, ataque, resposta, flow, bate-volta, aquele round histórico, aquele round eletrizante, aquele seu MC favorito. Deixe aqui nos comentários aqui, rapaziada, sugestão de melhores temas. Espero que entenda de verdade. O YouTube mudou as regras, então bora lá reagir à batalha junto com vocês. Bora lá! Disso eu já lembro, tentando puxar grito com o flow que eu faço em dezembro, mas tudo... Tudo bem, eu sei que rimando você também pode ir além. Só que nessa você errou, o Brenozinho que fez o gol. Meu cabelo e meu flow. Você se pintou primeiro, você falou de dezembro, eu virei ganho janeiro. Eu não sei se você pega, eu rimo pra vocês. Eu te mato em dezembro, janeiro, em 12 meses. Maldade, você vai queimar, mas você virou freguês. Quer falar do meu flow? Eu sou verdadeiro. Eu fiz o melhor flow do ano, dia 1 de janeiro. Melhor flow do ano? Quanto tempo ainda tá passando? Cê sabe que aqui eu perpetuo. Cê não é o Abote, não tem a visão do futuro. Não tem a visão do futuro. Rimo na sinceridade, mas o flow que eu fiz foi obscuro. Rimando lá na liberdade. Não falou do Abote pra plateia. Sua rima já tá morta, então Abote, essa ideia. Tô na liberdade, eu faço improvisação. O seu flow é liberdade e eu trago a libertação. Não sei se você pega, eu sou mais coerente. A libertação não cabe nas suas correntes. Não cabe nas minhas correntes, calma, eu vou rimando. Vou fazendo essa parada louca que eu vou improvisando. Falei que você tava me copiando, flow é guarulhense. Então, Breno, sai desse corpo que não é te pertence. Nunca vai ter fode, o Breno também. O melhor fit, eu errei, eu aceitei também. Por isso que agora você perde. Eu posso até fechar com o Budo, eu só não fecho com o verme. Então, beat me escuta e ele para, ele volta pra me bater na sua cara. Então cê, calma, que eu sou o Chengisung que o beat dropa quando eu suga a alma, boa. E você errou o drop dele, então. Calma que eu rimo nego agora, se assemelhe. Cê não entendeu? Que eu causei sua morte, decorou vários satélites pra mandar em dois suporte. Mas tranquilo. Deixa o like, se inscreva no canal, hein, rapaziada. Só bora. Os caras tão amassando. Sem maldade, você é um MC de enfeite com um chapéu. Eu sei que vocês gostam de encaixado no beat. Só bora. Eu encaixo onde eu faço o que eu quiser com o beat. Quem te disse? Você não é favela. Eu domino o beat queimo, mano. Parece uma vela. Parece uma vela. Calma, seu imoral. Você não é favela. Demorou, mano, brau. Calma que eu vou. Sem maldade, mano. Eu não tô entendendo nada. Você só tentando fazer o flow de pego mais sério, improvisada. Eu tô tentando, outro. Conseguiram quando o beat bate fácil, mano. Eu sou coringa, eu mato rindo. Então cala a boca. Então cala a boca. Eu não sou o Mano Brown, mas é você que tá de touca. Eu não tô de touca. Que touca que é essa? Isso daqui é meu cabelo, sua burrice me estressa. Calma, meu... Rima de gancho pra ver que esse babaca eu deslancho. Yes. Rima de gancho. Agora que você apanha, porque eu vou matar o frango. Ele fala que é do cabelo, mas você vai apanhar. Matei o Ronald McDonald's igual o BK. É, mas você toma um tombo. É o Ronald McDonald's te enchendo de combo. A batalha que você representa sua morte. Essa é a Maria, mas vai acabar sem norte. Enquanto o Breno tá na leste, te amassa. Mas a rima que é boa, você é mó cabaça. Sem maldade, como é que pode? Sempre erra no flow e fala que é Detroit. Na verdade não, cê não me ensina, cê não passa de um pisão. Vocês perceberam que é o medo do abandono. Descobriu que tá rainha, tem medo de perder o trono. É foda, porque eu mando bem. Ei, na minha frente não parou ninguém. Hoje é sua morte. Eu olho as estrelas sim. Sem maldade hoje, agora eu vou causar seu fim. Então já se acostuma. Olhei a estrela e matei a Maria. Então vai virar mais uma.
Os caras são bravos demais, hein, rapaziada. Deixa o like, se inscreva no canal, hein. Só bora. Eu vou virar mais um e todo mundo é estrela. Por isso, mano, que o versado não é oriundo. Só que, parceiro, você também pode brilhar o céu. Tem espaço pra todo mundo. Eu sei, mas eu sou de outro mundo. Sem maldade agora, eu já imploro. A diferença da estrela pro meteoro. Diferença da estrela pro meteoro e você cai. Por isso mesmo, parceiro, pra sua casa você vai. Você entendeu? Que você cai igual o céu de Fai. Você é um meteoro, é uma estrela que sempre cai. Yo, rimo sem calor. Sem maldade, o Brenos começou. Vou o que você faz, o Brenos que te ensinou. Vou parar na minha casa, eu já tô. Porque infelizmente o seu é reduzível. Falou de Star Wars, faz o game improvisada. Você tem um sabre de luz, mas você não sabe de nada. Eu sou tipo... agora sim que agora eu cheguei só pra matar. Você tem que essa, mas tem que se fudeu. Continuando, você que é o Darth Vader. Fumei o seu mano. Acertei tua cara, calma que eu já vou rimando, mano, agora aqui me rara. Não entendeu? Calma que eu vou te deter. O que não sabe fazer o flow é o que eu aperto Ctrl C. Copiou foi você, do puto de Paris quando rimou aí em privê. Cê quer copiar o flow dos outros, se fudeu. O outro trouxe uma Michigan, o resto quem faz sou eu. Eu, mas calma, trouxe a Michigan, rau pau pau pau, porque eu trouxe a minigun. Aí calma aqui, tem mais uma rima, quem manda aqui é eu. Parabéns pra você, você trouxe a minigun. Eu também trouxe um mais, você é John Lennon e eu um fã. Dropei o beat, cê tá certo. Trouxe o tubarão, um beat muito certo. Sabadão, volto pra casa, tranquilão. É que eu vou matar o cara que tá comendo na minha mão. Na cara, sabe o que aconteceu? Pegue os demônios da Death, tô rimando no Detroit, o potígio superou o mestre. Calma que cê não supera o mestre, cê e slow, pra mim o seu flow é um teste, cê não entendeu? Te mando se fuder, o seu flow foi bonito, mas e a rima, cadê? Cadê? Hoje eu vou improvisar a minha rima, cadê? Disparando que nem a cara! Disparando que nem a cama, você não faz saca. Que rima no meu mano, cê é horrível. Eu gastei meu Sharingan, era pra usar com alto, eu copiei o baixo nível. Cê pode pegar o Sharingan, pó, mas você vai virar fã. Só sabe o que aconteceu? Você fica só dando a punch na sua cara, cê é um Whindersson, sou da porra. Prenos de cobra, pó, é só sua dobra. Mas tá tranquilo, te mato na rua. Não ia cuspir levada na cara dele, vou meter punch na sua. Rima é fraca, ela tá sozinha porque eu sempre faço isso com a rima minha, pó, que é pra matar esse MC Galinha. A rima é nua e crua, já ganhei de você por ter atravessado a rua. A lua, cê não entendeu? Eu não sou rude, eu acho 10 type flow Derek pesquisando no YouTube. Pó, cê volta pra casa aí, é bolado. Volta pra casa, é bolado. Sabe, eu vou fazendo improvisado. É que infelizmente cê sai amassado. Hoje vai ser difícil, chama o Elta de jurado, mas cê fica... Cê tá ligado, nego, você é um Zé. É
que você se avacalha. Pelo visto chamou o seu amigo pra poder ganhar a batalha. Papo, cala tua boca. Calma, mano, que é minha vez. Cê já tá ligado, nega, agora vai virar freguês. Deixa nos comentários os melhores MCs aí, rapaziada. Vai dançar que nem pimpolho. E por quê? Não quer olhar no olho. Sempre se inscreva no canal e deixa o like. Espero que estejam curtindo o vídeo. Infelizmente, vai parar no chão. Porque infelizmente, a sua rima me irrita. Não é com só cabelo, bora, é só bora. Que você fala com a divertida. Calma, nego, sua rima é escrita. Cê já tá ligado, eu já caso o seu fim. Certeza mesmo que cê é mais forte, Saiyajin. Decorada, agora foi o queixo rubro e o queixada. É muito foda, pode pá. Vê se ele não parece a lagartixa lá do Monstros S.A. Ah, vou esticar, porque eu não tô na aldeia. É, vou esticar, porque sua rima é feia. Você não compete, falou que é 777. Mas para vocês, sem isso, eu fui o 666. Agradeço você de coração que assistiu o vídeo aqui, deixou o like, se inscreveu, ativou o sininho e deixe nos comentários sugestões de temas, qual tema que você mais gosta de assistir aqui do canal Rima Solo HD. Agradeço você sempre de coração por estar sempre me apoiando, sempre estar assistindo o vídeo aqui até o final. Espero que você entenda de verdade. O YouTube, ele mudou as regras, então eu preciso sim mostrar o rosto, fazer reações junto com vocês e também às vezes de quando fazer alguns vlogs aqui para o canal Rima Solo HD. Espero que entenda e você compreenda de verdade esse novo estilo de fazer vídeos aqui no canal Rima Solo HD. Sei que vocês estão acostumados com compilados, mas agora o canal de reação. Espero que você entenda de verdade. E espero de coração que você entenda e sempre me apoie. Agradeço a você. E deixe nos comentários qual o melhor MC, qual o melhor flow, qual a melhor encaixada no beat. Aquele round eletrizante, aquele bate-volta que pegou fogo, aquele tema que você gosta muito de ver várias vezes aqui no canal Rima Solo HD. Eu sei que ultimamente vocês estão gostando muito de encaixada no beat. Sei que vocês gostam demais desse tema aqui no canal Rima Solo HD. Rumo aos 600 mil inscritos e deixe nos comentários o que está achando desse novo formato aqui de fazer vídeos para o canal Rima Solo HD. Tamo junto, é nóis, falou, Rima Solo HD aqui.